Fala galera, Mancha Leste de novo, vambora para mais uma transmissãozinha ao vivo. Vamos ver quem é que tá. Ó, o Thiagão já entrou. Então hoje nós estamos com um som novo aí, com o Alisson Costa. Vamos botar o som do Alisson aí para rodar na nossa trilha de novo aí. Som novo no canal aí, galera. Marceneiro Lobo, vamos ouvir o som do cara aí. Venha dizendo palavras tão Thiago bestas, Fernandes dizendo junto. Que fez tudo só por alguém. Vamos lá então. E a gente tão jovem chorando e morrendo de tédio, pensando que sabe de tudo. Essa gaita aí, hein? Esses loucos, hein? Alisson Costa, Thiago Fernandes, parceiros do canal. O áudio. E todos sozinhos se calam nisso, no mundo tão fraco e tão pobre sobre nós. Tá ótimo, ótimo. Muito bom. Deixa eu só diminuir o som aqui, senão a gente não consegue se entender. Vamos lá, eu tava regulando aí, galera, os áudios aí. Ontem ficou muito baixa a minha voz, não dava pra ouvir nada que eu falava. Vamos lá agora então, vamos liberar pro Thiago Fernandes. Fala aí, Thiagão. Alô. Alô, Thiagão. Ó, tá uma chadeira. Não consegui ouvir o Thiagão. Tá só falhando. Daqui a pouco... Vamos ver como é que tá o som por baixo agora, eu quero ouvir. Fala, Mancha. E aí, Teo? Vou ter que reiniciar aqui, tá me ouvindo? Opa! E aí, meu brother, como é que tá? Tudo bem contigo, mano? Tudo tranquilo, meu irmão? Tá me ouvindo bem aí? Agora eu tô ouvindo bem, tava chiando, não tava te ouvindo antes. Agora tá ótimo. Deixa eu reiniciar aqui que o meu som tá deu pau aqui, mano. Ah, beleza? Tá, beleza? Enquanto isso, solta o som, Marceneiro Lobo, Alisson Costa aí hoje. Com nossa trilha sonora na live nessa tarde de sábado. Ainda que o nosso breve tempo acabe, 30 invernos não me sejam suficientes. Talvez que breve insegurança não defina quem tu és. Ainda que esse breve inverno acabe, eu não largue essa merda do cigarro. Vez, o que será de mim? O que será de mim? O que será de mim? Um marinheiro de conversa.
Andy, Marceneiro Lobo, Alisson Costa. Alô, Tubilhas! Alô, Tom! Ah, e aí, Tom? Oi, não consegui te ouvir, meu, tava mutado aqui. Como é que tá, meu irmão? Tranquilo, mano. É nóis. Vou meter, tô esperando o Thiago, ele foi reiniciar. Tudo, acordei agora, mano, meu pauladão, ontem que deu de litro, vai. Foi forte a pegada? Ah, é, o Vinho detona, cara. Depois ceba, né, meu? Bah, misturou ainda. Bah. Aí, pega Jesus Cristo. Ah, o cara tem que dormir umas 10, 12 horas, pra, pelo menos pra pegar uma cor, né? Nem levantei, né, meu? Caiu um temporal feio aí. Aqui também, agora que abriu um sol, mas tava chovendo desde ontem. Aham, eu pensei, ah, deixa eu ver, que eu não vou nem levantar. Vou levantar agora, a primeira coisa que eu fiz foi ligar o nó. Ah, é? Hoje toma uma aguinha mineral com gás e já dá um up. Ah, é, já limpa por dentro. Tá pronto pra outra? Pronto pra outra? Certinho. Mas aqui choveu bastante também, mano. Ah, aqui foi pesado. Pois é, o Thiagão tá reiniciando lá. Ontem eu joguei umas, cara. Fazia uma semana jogar, bah, deu bom ontem, meu Deus, meu. Ah. Mas também quando tu liga tem que ficar uma hora esperando pra atualizar. Bah, até que foi. Ontem deu um pau aqui, não sei, não atualizava, mano. Eu fico 3 dias sem jogar, quando eu vou ligar, bah, fica uma vida atualizando. É que é uma vez por semana, né? Uma vez por semana. Tô logando, ó, o Skull Monster! Fala, Skull! Só chegar, meu brother! Com o Monster aí, vai chegar pra aquele pike agressivo. Hoje estamos com a trilha do Alisson aí, ó, Tom. É? Alisson Costa, Marceneiro Lobo. Tá fazendo live? Tô fazendo live, ao vivo. Todo mundo tá sabendo que tomou um tragão ontem. Puta o Brasil todo. Abre aí. Agora sim, meu. Opa, olha aí, bombou, hein? Vocês estão me ouvindo bem aí, meu? Estamos bem. Ah, ontem... Meu áudio tava... Tá, ontem eu fiz uma live, não dava pra ouvir nada que eu falava, só o atilho. Só eu tô me ouvindo em algum monitor aí. Vou esperar o Skull aí, tá entrando aí, já chegou. Pike assassino? Pike assassino bombando. Vocês estão ouvindo o áudio aí por baixo do Alisson aí, meu? Alguém tá vendo a live? Eu vou ter que entrar aqui pra ver se tá bom. Eu tô ouvindo bem. Eu digo a música do Alisson por baixo. Tá bem baixo a música, ó. Vou aumentar um pouco então. Uma coisa. Tá me ouvindo aí? E aí, mano? Alô, cara, vê minha voz, como é que tá? Teste som. Alta pra caramba. Tá alta pra caramba. Tá alta pra caramba, né? Eu não sei. Agora tá boa. Aí, como é que tá, Skull? Beleza, mano? Vamos dar gol, então?
tranquilo, pô. Dá gol aí. Vontade. Oi, então. Tô com o fone aqui, mano. Então só foi. Eu tô me ouvindo em algum monitor aí, cara. Tô ouvindo o jogo aí, uns ruídos. Ué? Tá dando eco, né? Eco. Eco. Então foi. Ah, vou ter que mid, hein? Ah, ok. Vai mid é o... Eu vou jungle mesmo. Foda-se. Ah, peguei um top, peguei um Gary ontem. Deixa eu baixar um pouquinho o som. É que pra mim aqui eu ouço alto o som do Alisson, mas eu acho que na live não tá alto. Deixa eu ver uma coisa. É, tem que baixar um pouquinho mesmo. Cara, eu dei um laço ontem num Gary. Foi ser pegado. Cru, pobre homem. Ó, já baniram. Eu vou banir o Yassi, então já que baniram o Zed. Deixa eu baixar aqui, senão a gente não consegue se ouvir. Aí, beleza. O Thiagão vai mid aí, vai dar bom, hein? Somzinho embaixo aí. O que que houve? Parou o som, mano. Deixa eu ver aqui. Será que já rodou todas? Vamos de novo então. De novo. Hoje a trilha é Alisson Costa, Marceneiro Lobo. Será que já rodou todas? Estão me ouvindo agora? Tamo. Tinha dado um pau aqui. LOL é normal acontecer isso, né? LOL não tem, né? O Thiago no griteiro, bota massa. Não tô ouvindo som nenhum. Na live não? Eu dou o volume na live, bebê. Dá pra te ver, tem sim, lá no fundo, né? Senão a gente não se ouve. Tem uma gaita trimassa som aí dele. Como foi? Pode crer, brother. Pode crer, meu irmão. Valeu mesmo. O The Cobra aí, salve pro The Cobra aí. Hoje eu tô sem can aí, mano. Minha can tá meio... Tô meio judiado. Vai, eu tô sem can, mano. Não posso trollar, dizer. Não pode trollar sim, mano. Cruz, é só o que a gente faz, é só... O que a gente faz, mano? Chatrão. É trollar. Não tem outra? É aquele invade monstro lá. Ah, na hora, depois eu dou TP. Ah, eu não tenho TP, mano. Tu tá jungle, né? Ah, eu tô jungle, mano. Não tô acostumado. Quando o Tom tá jogando, eu tenho que cair pra outra lane. Ah, uma Kali, hein, mano. Um Graves. Um suquinho de acerola geladinho aqui pra calmar o pai. Pra dar uma hidratada, deve estar calor aí, a fu. Rapaz, aqui é. Aqui em Goiás choveu ontem, mas armando chuva, mas tá calor hoje, velho. Goiás, hein, mano? Goiás. Aí é terra quente, ó. Há uns 2 anos atrás eu tava em Minas. Ah, tava em Minas. Eu morei 11 anos em Minas, quando eu fui casado. Estou atualmente divorciado. Ah, agora tá feliz, meu. Bah, agora tá de boa. Hoje eu tô falado com a mulher aí do Mato Grosso, daqui uns dias eu tô com a banda de baixo aí. Ah, é, não adianta, né? O troço é triste. Ah, vamos dar conta de viver assim, não, né? Não dá, não dá.
É igual eles falam, a mulher é desgraça do homem, não dá pra viver sem. Não dá, não tem como. Mulher é duas alegrias. Uma quando conhece, uma quando abandona. É. Não tem meio termo, né, Tom? É? Não tem meio termo. Não, não existe não, né, cara? É igual não existe ex-viado. Pra mim não existe. Não tem. Não tem como o cara ex dar, né, velho? Não tem. Ou dá ou não dá, né? Ou vai ou racha. Ou vai ou racha. É triste, cara. Pior que essa. Bah, pior que quando pega o fazer dar, não tem, né, mano? É, quando põe trem na cabeça, nem o capeta arranca. Não. Tô aí, cara. Tô dando umas travadas. Não sei o que tá acontecendo. Eu não carregou nada. O meu tá 70, 80, 100% Thiago. O meu tá 100 aqui. Porque ele não carregou. Tu tá 40, olha essa viagem. Não, meu tá 180, 100. 180. Eu tô com 38 de ping, meu, tá bem bom meu ping, até tô transmitindo, tô puxando o Media Player, transmitindo, tá ótimo. 50, eu acho que meu penóstico tá brincando. Cara, minha placa mãe deu pau e não quer ligar. Placa mãe? Tive que instalar de novo. Ah, placa mãe depois que dá pau, mano. Só o outro. Aham. Uma vez a minha ficou um mês lá, os caras tentando tirar o curto, não sei o que, bababã. Ah, ficou um mês parado, não resolveu, eu tive que comprar uma nova. E qualquer plaquinha de mãe aí é 500 conto, né? Bosta. Vamos que vamos dar um show nesses caras aí de trollagem. Ah, eu quero ver, faz tempo que eu não jogo de jungle, mas vou chegar, vou gankar tudo que eu puder. Tudo que eu puder. Eu tive que aumentar minha sensibilidade no microfone. Cara, minha televisão tá com problema, meu. Tá tudo escuro. Eu mal enxergo. Ali onde é que não tem o ARD, aí mesmo que eu não enxergo. É preto mesmo. Rapaz. Bah, sabe, enlouqueceu as cores da TV, mano. Aham. Uhum. Tá com as cores assim meio que rabiscado, sabe? E aí, Luizão? Ô, voltou! E aí? Tava fora? Vamos, Thiagão, vamos invadir aqui, ó. Sai por aqui, ó. Espera o Thiago. É, vamos esperar o Thiago. Entra aqui nessa moita de cima, ó. Aqui, ó, já era. Bate, já era. Boa! Já era. Já foi. Entra aqui, ó, fica aqui, ó. Expôs vem, Thiagão, vem, Thiagão. Ó, vim, expôs o ar ali, mas não dá nada, não. Aí, ó. Acalhe. Eles estão aqui no Blue, ó. Ô, tu botou uma ward pra mim aí no Blue? Puxei. Não, ainda não. Vou pôr aqui agora. Aí, ó. Eu tô sem puxão. Então vem, Thiago. Vem, Thiago, pra trocar com nós de posição. Larga tua skill. Eu, dois segundos agora pra mim. Fui. Deu, foi. Puxei. Foi. Bate. Boa! Sai que tu tá com pouco, sai escuro, sai que tu tem que trocar comigo. Boa! Sai que tá tudo muito bom, gurizada. Sai que é 2 kills. Sai que é 2 kills. Ah, aqui é o pai, que louco. Aqui é 2 kills, meu. 2 kills. Só me ajuda aqui. Tá bom demais, gurizada. Jogaram nice demais, hein? Ah, valeu. Escua demais, mano. Jogou muito, mano. Demais. Eles vão tentar roubar meu Blue lá, o Tom. Botou uma ward lá, né, Tom? Botei. Tá, beleza. Acho que já não tem mais. Ela acaba. Fiz a calibase. Ah, começou muito bom o game. Peguei uma kill, uma assistência, mano. Tem coisa melhor? Ah, tu precisa, né? Porque vai foda fazer jungle. Claro. Não, agora já comecei legal. Ah, começou muito nice.
puta, gnomim bem chato. Ah, esse aí é chato, mano. Esse é chato. Já levei mais um no cara. Aí, ó. Beleza. Não roubaram meu blue, mano. Aí é muito bom, hein? Tá precisando de blue, tem, mano? Sim, mas eu preciso do XP. Eu preciso do XP dele, né? Senão eu não consigo upar. Bot tá easy por enquanto. Daqui a pouco eu vou chegar aí, Tom. Quem sabe onde tá o selva deles? Eu não sei, mano. Tô chegando aí, Tom. Tô chegando aí, Tom. Pode ficar. Pode ficar. Guardei ali entre o blue e a corvinha ali. Não vai ser. Vem, Tom. Só agora sai, Tom. Só que tu tem pouca vida. Sai que tu tem pouca vida. Boa, meu velho! Vai, Tom, farma agora que ele não tá aí. Mesmo que tu deixe com pouca. Dá corda, porra! O Thiagão tá avançado. Ali, ali. Bah, agora ele me pegou cagando aqui. Vem, Thiago. Se tu puder vir, mano. Se tu fizer, vir, mano. Tá de tu. Pega ele agora. Pega ele, Thiago, ele tá voltando. Me pegou no meio da selva, mano. Aí, Thiago, bota que tu mata. Ele tá fraco. Ó, a Kali vindo aqui, Thiago. Sai, mano. Sai que a Kali vem vindo. Ô, meu, ajuda o cara lá, mano. Bah, bem quando eu te avisei já era tarde, mano. Tô chegando aí. Ah, eu não vi que o Graves tava ali, meu, bem na hora que eu botei o ar, desgraçado. Bah, se eu tivesse batido no coisa, eu não tinha morrido, mano. Eu trolei. Ué, credo, bati errado no troço. Tô chegando no mid, Thiago. Ah, tá vendo no bot. Levei a barraquinha. Eu vou tocar uma gaita. Quer poder? Não precisava ter levado aqueles meninos ali. Eu acho que achei que tu não ia chegar a tempo, meu irmão. Tava do lado, né? Não vi onde é que tu tá. Foi mal. Caralho. Uma pink na real, né? Caraca, pôs pink aqui agora. Ah, cara. Quer pegar a Kali? Quer pegar a Kali? Bora. Aldinho. Matou. O Braze. Só bota. Puxei. Ah, não pegou, cara. Sai que eu não tenho recal. Eu tinha isso. Stun. A Soraka aqui no na bot. Colocou outra pin. Vai tirar, isso aí. Não tem. Oh! Quase. Onde é que ele tá, mano? Ali ele, ó. Roubei o blue dele. Toma, roubei o blue dele. Roubei o blue dele, seu trouxa. Vem, quer que me ajuda aqui, ó? O Graves, ó. Ele tá entrando por dentro. Boa. Tô chegando. Boa, Tom. Vou botar que eu tenho. Amor.
Tranquei a toa, só matar. Matou? Ah, morri, lindo, mano. Levei os dois, trolei demais. Falta, mano. Trolei demais, mano. Chegou da onde? Ah, que merda, meu. É que ela me deu stun, né? Ela me deu stun e eu fiquei trancado tomando dano da torre, né? E pra torre, mano. O invocador saiu do jogo. Ó, que ó, caiu, cara. Deixa eu repetir o som aí que parou. Morri de vacilo agora, fui tancar a tua família. Ah, eu também trolei muito ali. Achei que não podia trollar. A linha joga bem de mim também, mano. Joga sim. Segurar o mid aí, mano. Até o Thiago voltar. Tem três wards só ali, cruz. Onde é que tá o Graves? Aí, tá chegando em Clé de mim aqui, ó. Vem, vem, Tom! Cadê o Tom? Tem que acompanhar o teu brother, mano. Qual cuidado brother? Aí. O Clério? Eu te desci. Não, eu nem vi ele descer. Tem três aí no tiro. Oh, vem, vem, cara. Vem. Ah, mano. Ah, não, meu. Vai, aqui estamos com um a menos, né? Mas eu levei o cara comigo, né? Nós estamos com um a menos, o Thiago. Se tivesse no mid, tinha dado bom ali. Ah, mano, fudeu. Ó, oh, voltou. Ah, vai ser um... Vou pegar uma pink, mano. Porque eu sou muito ruim de selva, barra, velho. Tem dois enxuleando aqui. Tô chegando aí, vou subir aí. Tá me ouvindo? Então. Eu tô. Ah, perdi. Morri. Ah, pra torre de novo, mano. Aí é foda, né? Nossa, miséria, só dá mais uma porrada no cara, velho. A Miz tivesse dado mais uma porrada. Tô chegando aí, eu tô chegando aí, Tom. Tô chegando, Tom. Tá subindo aí no mid, ó. Só vai, Tom, só vai. O Jump. O cabelo. Subiu. Pode sair, Tom. Só pra correr ele. Não precisa me dizer duas vezes. Eu nem vejo ali, ó. Ele desceu no seu head, viu? É. Pegar esse head dele, né? Tô chegando aí também. Tô chegando aí pra ajudar. Pegou, né? Só deu tempo. Aquele bicho no meio, né, mano? Porra, meu! Vem aqui, mano, me ajudar, cara. Os caras estão atrás de mim, mano. Eu tô olhando o mapa, hein, mano. Porra do caralho, hein, irmão. Ah, mano. Mas deu boa ainda, deu boa ainda. Tô quase morto. Deu boa ainda. Ah, quase que eu consegui sair, mano. Quase que eu saí. Preciso fazer um... Vamos lá.
cara tá frisando aqui, você faz a intenção dele. Ó, o Kled descendo, ó. É, ô, Tom, quando vou... ele descer, Tom, tu tem que descer com ele, tu entende? Porque não, tu... ele só foi até o meio, né? Não, sim, agora sim. Senão aí tu. Ele dá visão pra nós, pelo menos, pra saber onde é que ele tá. Sobe, Thiago, vamos pegar essa praga. Ah, o Jimmy pegou, mano. Ele tá na jungle deles aqui do lado dele. Só bater. Boa. Aí é isso aí. Me ajuda no meio, vai. Claro. Ó, o Grave tá no bot de novo, mano. Tô pegando aqui um arrodo aqui na mesa. Só precisa farmar, mano. Ué, eu só te deixei com os last hits, mano. Ah, eu te avisei só, mano. Deve ter entrado sentido jungle aí. Quando você emociona, passa real. Não. Apesar que eu preciso de farm mesmo, mano. Mas pra time eu acho que não é o canal, mano. O jogo ficou muito... Ó, subi lá no mid de novo. Os caras tão aqui, ó, mano. Tô subindo. Tô contigo. Tô pela costa dele. Olha, Thiago, ó. Tá, vai que eu tenho ult. Ah, também no túnel, meu, campado aqui, ó. Eu ia botar uma lentinha assim, né? Não tem como contestar nada ali, mano. Não tem como fazer eles. Tá tudo aqui, ó. Aperta as galinhas, ó. Puxei. Correu. Ficou fantástico. Viu que o meu tá aí no meio, hein. Ah, eles vão levar o mid agora, então. Deixa eles levar o mid que eu luto em cima. Deixa eles entrar no mid. Ah, que sai, não deu pra me sair, mano. Cara, deixa eles bater na torre, que eu ulto na torre, eles estão mudando da torre, mano. É só deixar eles vir na torre. Aqui, ó, deixa eles vir na torre, que eu ulto ali e a gente bota eles tudo. Não vão pegar, nós estamos tentando trocar em fora de posição, aí vai ser ruim. Agora, por exemplo, não adianta fazer nada aí, mano. Só espera a galera chegar. Beleza. Boa, Tom. Nós estamos zoneando demais pra lá e pra cá e não estamos farmando, cuidado. Esse que é o problema maior. Tá descendo. Vem, Thiago, pegar esse blue aqui, olha Thiago. Lá, vai pegar ele de novo lá, amigo. É. Tô todo mid. Tá, eu vou chegar agora aí pra ultar aí com eles na torre, calma aí. Tô chegando. É que. Foi, bota! Ah, meu, muito longe, mano. Aqui tava muito longe, lutei muito longe. Ô, meu, tem que espalhar. Deixa esse mid cair aí, mas tem que abrir e farmar, senão vai ficar... Nós não temos mais muito o que contestar muito mid, mano. Essa torre aí vai cair. Cai nada, rapaz. Ficar forte, mano. Eu vou chegar aí, Tom. Tá. Vou fazer de conta que eu tô com medo. Pode vir, ó. Que ele viu. Não viu nada. Ah! Tenta ficar mais próximo quando eu disser que tô chegando, entendeu? Senão tu demora muito tempo pra se aproximar daí. Eu vou base, mano. Tô com meio pouco. Farma aí, Tom. Puxei. Ah! Ô, meu, tem uma televisão, um monitor que tá extremamente alto aí. Cru. É o meu? É. Tem que dar emoção, né, mano? Tem que dar emoção. Tem que botar emoção. Vamos lá, grudado. Só não se apavorar. Ah, meu. O farm tá ridículo. Não consigo fazer nada nesse jogo. Toma, espalheira, paga com ela. Comecei a tirar um daninho, não tava tirando dano, mano. Ali, que loucura, mano. Quem que eu tô falando? Quanto maior eles forem, mais forte acerto eles.
Olha o Graves matando o... Tô chegando. O Aaron Gears matou já. Vamos pegar ele. Aí é só botar. Não, cara, é bom de esquiva. Bate nele, Tom. Toma, aí, Tom. 3 segundos eu puxo. 2, 1. Deixa na base, que ali ele não serve pra nada. Vem aqui, ó. Aqui, ó. Aqui, ó. É o que ele queria, ó. Ele vai vir de novo e eu ulto nele. Tem que ser ligeiro, Grisado. Marguinha é de tudo. Porque lá tem a tosse que tem mais. Boa. Ah, é. Ixi, eu peguei sem querer, velho. Não, beleza. Ó. Vem que eu voltar. Vem que eu voltar. Ultei, bate. Ah, nossa, como é que correram daquele jeito ali, teu? Cru. Oh, cara, atropelou todo mundo. Ah, caiu no meio, velho. Atropelou todo mundo. Ele é um demônio. Não, é uma coisa. A Kali pegou. Ah, ela pegou tudo picando, né? Ela pegou picando do Kled, que levou todo mundo correndo, não viu a velocidade, mano? Todo mundo saiu correndo, que nem os loucos. É um pequeno contratempo, nada mais. Nada mais. Vamos, caralho, carrega! Onde nós solta esse arauto? No bot, no mid, no top? Pois é, cara. Dá uma limpada nesse mid e eu solto ele no mid. Bacalho tá 6-0, mano, meu Deus. Tá segurando a cara. Deu uma. A cara é foda, mano. É muito rápida, é só isso o problema dela. O cara não acha ela. Na verdade, o cara não consegue acertar ela. Tô subindo aí, Tom. Ele tem uma ward ali, ó. Tu tem que sempre tentar tirar essas ward dele aqui, Tom, ó. Senão, quando eu chegar, ele sai correndo, né? Tipo, foi o que aconteceu agora, né? Vou botar uma ward pra ti aí. E segue farmando. Segue farmando. Eu tô chegando. Ô meu, tu se ligou como é que ela faz? Tu só tem que cuidar a estrelinha que ela joga. Quando ela joga a estrelinha, ela vai de encontro com a estrelinha e te dá o dano. Se tu não tiver no raio da estrelinha, tu não toma o dano, Thiago. É aquela estrelinha que ela joga em ti, tipo, aquilo ali. Se ela não acertar aquilo ali, ela não tira dano nenhum. Ah, é. É uma ninja. Tô chegando aí, mano. Bot tá lotado aqui, mano. Eu tô chegando. Foi. Utei, só botar. Dá um stun nele. Tem um na moita aqui, o Jin, ó. Aham. Ó, tá descendo aí na... Onde é que ele foi, teu? Em lote, devia ter dado B tão rápido assim, não tá de coisa. Exato. Vou limpar aqui, vou soltar no bot aqui o arauto, ó. Limpa aí, solta aí, mano. Vou soltar ele aqui já, pra ele nascer no meio da moitinha pra ele não ver. E vou... O Jin tá aqui, ó. Aonde? No bot. Tá aqui perto, aqui. Vamos tentar levar esse mid aí, mano. Tenta levar esse mid aí de uma vez, mano. Aí, ó, aproveitar que ela foi base, ó, é a hora, mano. Boa. Bate nessa porra. Metade da vida. Eu vou tancar, deixa acabar os minions. Deixa acabar os minions que eu vou tancar. Pode deixar que eu tanco. Boa, cruzado. Ó o Kled, vamos subir lá pra pegar o Kled agora, é o único que tem, ó. Subir nós leva o top. Isso aí, leva o top, aí vai ficar embaçado pra ele. Tô ainda quase caindo, cara, só não... Sai que a Kali chegou, mano. Tô chegando, Tom. Sobe top pra não levar o top. Que daí nós espalhamos eles não podem andar muito junto.
Boa, agora vai cair. Isso aí. Eles vão subir top, eles vão ter que subir top. Se prepara, galera, eles vão subir. Vou levar mídia. Só não cai no stun da coisa. Bate, bate que eu tenho, bate que eu tenho. Ó a cara ali. Ai, morreu, morreu. Foi, Tom. Pô, que jogada, Tom. Puta. Sai, agora sai, agora sai, agora só sai. Boa! Base, gurizada. Jogamos demais. Base, base, base. O que tinha que acontecer, aconteceu. Ah, tem os dois aqui, ó. Eles vão vir tentando levar a torre. Não vai, não vai, não vai, não. Vou ficar contigo. Eu vou ter que ir, eu vou ter que base, porque eu preciso tirar dano. Preciso tirar dano, eu vou fazer agora, vai ser um zone, mano. E uma defesinha. Eles entraram na tua jungle aqui, mano. Beleza, eu tô chegando aí. Tô chegando aí. Deixa eu botar o som de novo, mano. Aqui. Que joguinho tá bom demais esse jogo aí, mano. Saiu. Esse jogo tá bom demais, mano. Eu tô com 2000, mas eu passo base. Se eu for base, cai, já tô. Eu tô subindo contigo aí, Tom. Apesar que o mid do Thiago... Cadê o Thiago? Ah, o Thiago tá lá no bot, mano. Eu vou levar um pouco esse mid aqui, ó. Eu tô chegando aí, gurizada, no coisa. Tô chegando aí. Ué, caiu a conexão. Puta merda. Puxa, puxa. Tunei ela. Boa. Aí, ó. Vem, aí, ó. Plédio, vem. B, pode sair, senão não vou forçar. Sai. Será que nós precisamos ir? Nós precisamos pro mid. Ah, agora fodeu, mano. Tony caiu. O Tony caiu. Ô, Thiago. Sai daí, mesmo. Mano, deu tempo de eu correr, pega. Morreu. Tá morto, velho. Ah, o Soraka ainda salvou esse filho da mãe, mano. Salvou. Cruz. Ah, meu, tá difícil, hein. Cruz, credo. Os caras estão aqui, ó. O objetivo nós tá ganhando. Então voltou. Chegando que nós pega esse din aí, mano. Ninguém tem ward aí, mano. Tem não, agora que tem um. Olha lá, tem que subir no top lá, mano. Tá todo mundo lá, ó. Subindo. Vem, vamos subir no top. Vamos ver se eu levar na torre. A Kali tá subindo, vim também. Tô chegando, Tom. A cota do Swine. Tô chegando, Tom. Queria a atenção dele. Tá subindo. Ward, tem um aqui. Aqui, estão tudo aqui, ó. Tô aqui por baixo, ó. Vai botar! Ai, com o meu riff fica fácil, hein? Tirando com o meu riff fica fácil, hein? Cruz, meu irmão! O
Não tomei dano nenhum. Bate, derruba essa porra. Ah, é, a torre derrubou. Dois. Tô mais papel, mano. Meu gruzado, espalha aqui. Espalha que deu. Bota o Ward nas passadas aí, quem tiver. Os minions levou a torre do bode. Bom demais. Swain já vem e limpa o mid ali, ó. Sai, miss. Tô com 2 mil de moeda, mano. Bot tá suave, bot já levou tudo. Falta as T3 agora. Bom demais, mano. Próximo foco agora é matar eles tudo e fazer o Baron. Isso aí. Você é um arco, preciso comprar pink pra guardar o Baron. Eles não estão fazendo ó, Baron? É? Não. A Kalin vem mid aqui, ó. Já tô vendo. Ih, Led também. Viu? Fudeu, mano. Não treine em mim, mano. Não vou ter uma conta de fazer, não. Ah, eu tentei o tapa te salvar, mano. É que nós estamos andando muito, muito afastado. Sai daí que não vai dar nada aí, gurizada. Deixa a galera voltar. Se passou demais, né? Pegou uhum. Base. Tem que esperar os caras nascer, mano. Só pra ter essa torre aí. Ah, agora fechei zona, eu vou dar uma defesita. Ah, e uma pink. Tomzinho aí, tá gastando, hein, Tomzinho? Tô chegando, tô chegando, tô chegando. Tô na cola de vocês aqui. Tomzinho botando pra correr, hein, Tomzinho? Os caras tão com medo, Tomzinho, mano. Entendeu? Tô com medo, tô com medo. Botou, botou. Coraçãozinho. Enraizaram. Vai chegar alguém pelo lado, isso aí é certo, mano. Eles tão fazendo drag lá, mano. Ah, eu meti numa confusão. Sai que nós vamos trocar, sai que nós vamos trocar. Bate, bate nele. Puxa. Foi. Foi. Foi errado. Derrubou toda a ult em mim. Sai, sai que eu tanco pra ti. Boa. Sai, sai que vem a Kali aqui, ó. Sai que vem a Kali aqui. Aldinho, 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 Aldinho. Aí não, meu irmão. Vai, stunei. Que saída foi essa linda, cara. Só aí, eu também, eu curti. Vem, vem que eu voltar. Vou voltar, vou voltar. Tô sem velocidade. Ah, cara, aí que falta o time, ó. Palhaca. Ah, agora eu fui. Aí eu fui, 2-1. Nossa, não atravessou a parede. Só que eu acho que o meu saiu do meio, de cima, que ele vai enfrentar no meio aí. Deixa eu ver se é. Boa, a Mi chegou. Nossa, morri demais, 10 vezes já, mano. Tá louco. Eu vou base, mano, não tem o que fazer. O aliado foi eliminado. É, esse aí já não tem mais muito o que inventar, não, mano. O que eu vou fazer, hein? Aqui. Tem que fazer alguma defesa, mano. Foi destruída.
tá? Tô chegando, tô chegando, tô chegando. Nossa, não fosse esse som, mano. Meu, é palhaçada esse bicho aí, mano. O LED é nojento, cara, depois que ele ulta, velho. Ah, então eu levei comigo. Ai, ai. É, gurizada. Valeu o esforço. Dá pra ganhar ainda, velho. Valeu o esforço. Vou tirar esse troço de selva daqui. Vou fechar o morelo. Pega o Dinho e deixa embora não. Pula nele. Quer ir pra casa? Botou pra correr, botou pra correr, Tom. Cuidado. Ah, pegou aqui, ó. Salta fora, Tom. Salta só fora, sai, Tom. Só sai, Tom. Sai, Tom. Ah, não consegui nem dar. É muito rápido, né? Ela é muito rápida. Tô chegando aí. Errou tudo, Dinho, a ult. Tem que botar o ward, gurizada. Não tem uma ward dentro do nosso campo da jungle, mano. Aí nós não. Nós vamos... Ah, minha torre vai aí. Eles estão fazendo alguma coisa, mano. Ah, eu estava fazendo Baron aqui. Pô, Guzalo, laguei picando pra tudo pra vocês, hein? Laguei picando, mano. Tá, mano. Nossa, esse Cledzinho tá muito, muito fraco, né? Muito fraco. Não tô tirando dano, mano. É foda. Deixa eu ver o que, que eu faço. Não tem mais muito o que inventar. Vai se render, regar. Já vai regar assim, mano. Fedor, agora aguenta. Tá, então. Então quita, mano. Quita. Quita. Puxa o cabo de rede. É, puxa o cabo de rede. Puxa o cabo de rede. Corta o fio da internet, corta o dedo. Puxa o cabo de rede, né? Põe os 5 dedos em cima da mesa assim, pega o facão e bate. Assim. É, né, mano? Não sei pra quê, mano. Normal game, pô. É, caga, né? Limpa mano. Esse bot. Não vai muito aí, Tom, não vai muito aí, Tom, que vai dar tretão aí. Aguenta, filho. Vou botar uma pink aí, ó. Bem no meio dessa. E bota subindo aí. Tem uma ward aqui, ó. Olha o Kled. Sai. Ah, achei que vocês iam fazer uma agora. Tá focando aqui. Que isso, mano? De ult invisível, velho. O Yoshi tá trolando, só pode. Inimigo enfurecido. Mas eu tava 3 segundos pra minha ult, mano. Se eu tivesse ult ali, tinha dado muito. Poxa, bom. Eu tinha ultado, eu já tinha dado double na ult ali. Aí como que os caras matam um bicho invisível? Aí é foda, né? Ah, lá lá, o que que eu faço? Agora eu vou fazer. Agora que tá, velho. Isso aí, dragão ancião. Ferrou.
Não pode fazer o Baron agora. Tá com dano do cão agora. Com dois dragão do oceano. Dragão da nuvem e um dragão oceano. Vou farmar, mano. Tentar fazer uma defesa. Um inimigo está invencível. Vai lá pra você ver que bicho do demônio, mano. Quem você chama? É o item 4 se defender aquele bicho. Nessa altura aí, mano. É que quando ele sai correndo tem que sair, né? Ele tem que gastar todo o tempo dele. Tu não pode querer... Tipo, quando der aquela animação de música, tu tem que tentar dar escape o máximo possível. Até cara, eu vi que tinha um... O Thiago tava fugindo, ele só tochou. Mid. Tá pra dentro? Também a Kali encosta, dá três. A Kali dá três tapas no cara. Três tapas, mano. Pode pra porra. Ah, respeito. 12, 2. Fedada. Alô. Fedada. Baita troca. Baita troca. Tá, joga bem pouco na moral. Ele vai morrer debaixo da torre mesmo. Falei que deu uma otadinha, não adiantou nada. Eles vacilou de não ter feito. Deixa eu botar o som. Agora eu vou botar. Isso aqui tá terminando muito rápido. Vamos meter um sonzinho do Ricardinho, do Fabinho de ontem. Vou fazer uma defesinha, fazer um semblante, mano. Tirar aquele. Eles estão fazendo Baron, mano. Ou drag. Drag já foi, tá no Baron então. É? Estão fazendo Baron. Vamos lá. Eita. Bate nos caras, mano. Ah, mano, é muito lento, meu. Não tem nem o que fazer com esse bicho. Ó, Cred, ó. Quer que bate no cara? Olha só como o louco tá andando, mano. É isso, mano. É, gurizada, nem com a banda do sertão. Com a banda do sertão. Muito forte, mano, o Cled. É, não tem. Tão todos na build do Nave. Tomzinho jogou nice, teu. 4-4-4, hein, Tomzinho? O Cled cresceu, mas não foi em cima de ti, Tom. A tua lane tu ganhou, mano. Midi. Começou a vir pegar coisa de nós no bot, mano. Bom jogo, não dá pra reclamar não. Eu fiz o que deu, meu João Mog, não tinha mais o que fazer. Já nem vamos item, mano. Nem item. Valeu, Thiagão. Vou honrar o Tom, jogou muito, mano.
Então, isso que eu jogando de selva, que eu tirei um B ainda, meu Deus. Alô? E aí, meu amor? E aí? Tô em casa. Tá em casa? Ó. Tá, eu vim aqui ver um filme que daí eu posso dormir um pouco. Ó. Tá. Eita, traz uma porta pra mim. Eu também quero pegar agora. Ó. Vamos de novo até aprender, gurizada. Isso aí. Vamos de novo até aprender. E aí, mano? Nós tá sem o que agora? Sem ADC, sem Jung, sem. É. Eu vou de mid agora, mano. Que daí eu. Ah, não preciso ficar. Mas deu bom, mano. Só que o aquele Kled, depois que começou a pegar kill, não tem. Ah, mais. É, aquele. Eu, desgraçado. Se eu saía correndo, Kled, tirava um dano, desgraçado. E bota correndo, né? Disparava na frente do cara e pegava o cara pela frente. E ele anda e se os caras entrarem no vento dele, anda rápido também. Aí pega. Ele me pegou pelo meio ali, ó. Ainda bem que ele errou ali, meu. Ele errou pro chão em mim, eu errei tudo. Tentei trocar, mas aí o cara já tava. O cara tava dando três tapas e matando o cara, né? Chega uma hora que os caras estão tirando muito dano, mano. De tanta kill que pegaram, né? Não tem mais o que fazer. Mas foi bom jogo, cara. Bah. Não dá pra reclamar. Cara, vou botar uma água esquentada ali pra me fazer um cafezinho na corrida. Que hora eu tomo um café também. Eu vou ter que sair aqui, mano, rapidão. Mais tarde eu tô de volta. Tem uns probleminhas aqui, eu tenho que dar uma saída rapidão. Thank you.
Ué, meu, o que que tá bugado isso aí, mano? Eu acho que o Skull saiu, cara. Ah. Tá, mas como é que ele tá pra mim aqui, meu? Tá pra mim também, mas ele saiu, você abandonou o sol lá. Agora ele saiu. De novo. Expulsei ele, vai chamar. Não, ah, ele não vai jogar? Sair. Ah, ele não vai jogar? Eu não vi. Ah, tá, beleza. Tu viu? O cara tava na sala. Ele falou que ia sair? Aham. Ah, não, beleza. Mas jogou muito, hein, Tunzinho? Tá beleza, pegando a mãe, hein? Ô, louco, não cresceu em cima de ti, não, mano. Tu tava uma hora, tava positivo ali. Ele começou a pegar aquilo quando ele começou a descer, né? E aquele cara, ele é chato, ele é rápido, ele foge rápido do cara, né? Sim. Praga, mano. Vamos lá, vamos meter uma pra ver se dá bom. O cara botou RP grátis, bot 17. Os outros são viciados, mano. Dois minutos já e nada. E hoje o que que vão aprontar, ô Tom? Não sei qual vai ser, meu. Vou ficar bem quieto em casa. Meio judiado ainda. Ah. E o verãozinho já chegou aí aqui? Não chegou ainda, Tom? Não, ainda não, também. Não faz calor, mano? Já era pra estar esquentando, né? Já era, mano. Agora vai, Tom, agora vai! Oito beiras, vamos dar um laço nesses loucos. Não tenho a ver, depende do. Vou tirar o Zed, não quero o Zed, mano. A cara ainda dá pra dar uma. Eu vou de quê? Eu vou de TP, mano? Eu vou de TP, daí eu consigo dar uns. Quando eu der uns. Quando eu avançar a lane, eu consigo dar uns TP, mano. Curar não, né? Curar. Ou incendiar também poderia. Ó, Yas, Zed, ótimo. Mas quem é que tava aí hoje? Cepa, gurizada, tudo? Eu fui lá na casa do Cepa lá ontem. Ah, foi lá na Cepa, função? Tu fez a mão do container ou não, Tom? De arrastar? Não, ainda não. Bem estudado, vai ser um bom caralho. Ai, tamanho, hein, mano.
Ó o Jax do pandeiro. A Ari no meio. Tá bom. Só cuidar o charme dela. Vamos à luta. Aí eu não sei, cara, se eu vou de... Ah, vou de TP mesmo. Pá! Pegou aquele cara que fica se matando, lembra, Tom? Uhum. Fica se matando e nasce aquele, aquela praga. Ah, rapaz. Aqui, você lembra aquele que morre no e vai na torre e fica batirando dano em dobro depois que morre? Sim. É esse louco aí. Ah. Chato pra caralho. O Sion. O Nautilus, o Jack do Pandeiro, a Ari, Twitch na jungle. Vamos ver o que vai dar isso aí, uma Miss Fortuna e uma Morgana, esse bot tá bom. Acho que esse bot vai dar bom. Valeu pela partida, man. Tava demis, partida passada. Sou jungle e mid. Bah, valeu, Daniel Gomes. Pode crer, mano. Bah, jogou muito, mano. A gente trollou pra caralho ali, umas teamfight louca. Mas jogou bastante, jogou bem pra caralho. Todo mundo jogou ali. Fizemos o que deu, né? Fizemos o que deu pra fazer. Eu não sei o que tá acontecendo com o meu áudio, meu. Ele para. Meu PC tá precisando da formatação. Deixa eu fazer o seguinte, deixa eu botar essa outra pasta aqui. Aqui, ó. Aí acaba esse problema. Ó, o Tom deu um curto no microfone. Ué? Começou a dar uma chadinha. Aí, beleza. Vou assistir vocês, pode crer, Daniel. Pô, podia ter entrado nessa partida aí também, mano. Na hora lá, tipo, podia ter adicionado e jogar junto aí. Só adicionar aí, mano. Colar junto aí, botar o mic aí pra gente entrar em call. E é nóis, mano. Se inscreve no canal aí, dá uma força aí, mano. É nóis. Quando tiver aí, vamos fazer umas partidas aí. Daniel Gomes aí. Tem outra Miss aí, ó. Anki. Pesca. Bluester. Youtubilhas. Helena de Avalor. Vamos ver se vai dar bom. Só foi! A mid não é meu forte, mas vamos ver o que consigo fazer. É mais de Rumble, Mono Rumble. O cara pega um campeão, bah! É foda sair, né, Tom? É. Depois o cara começa a jogar com um. Ah, o cara fica todo inseguro, eu, o Darius e o Gaia. O cara fica amarrado, parece que tá amarrado, né? Aham. Parece que o cara tá amarrado, vamos dar um invade aqui, mano. Ó, aqui, ó. Aqui, ó. Aqui, ó. Vem, porra, vem. 30 segundos para a liberação das tropas. Vem, mano. Errou! Vem, mano, vem aqui, ó. Vem.
vem. Eu tô sem recarga. Vem, mano. Ei, meu, Z, hein. Dormiram. Precisa de mais que isso pra acertar o chave em mim. Boa. Preciso dar pra ver aqui. Ué, vai gastar tudo já sim. Bom, achei que tava feudado. Deu agressivo, Tom. Fritei, mano. Foda-se, mano. Nossa senhora, mano. Cinco e cinco. Gastou tudo. Tudo que tinha. Pois, pensa num bot bom, hein? Pensa num bot bom, mano. Vamos punir.
punir, vamos punir. Base. Ah, o que eu faço com uma bota? Uma bota aqui. Aqui. Cadê os caras, mano? Saíram largados tudo? Meu Deus. Bate na torre então, bate. Perca a farm, trouxa. Mas a quadrinha embaixo da torre é impossível, Ari. Ah, e trolei. Pune, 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 pune. Já vou descer nesse bot aí depois. Meia torre dela já foi. Trolando, é que eu vou ter que. Ali, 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 onde é que Beitão? O Beitão! Ali, Beitão! Beitão! Com vocês, ó, seus trouxas. Caralho! Vou descer lá, mano. Meu Deus do céu, mano. Meu Deus, pensa nos loucos ruins, mano. Vem, mano. Vem, ajuda, porra. Caralho, mano. Engraçado, vou derrubar minha torre, mano. Bate nele, meu, tem visão na porra. Caralho, meu, que bot bem ruim, hein? Dois, hein, meu. Dois, pensa num bot. Tá louco. Porra, meu. Não vai dar, não vai dar, não daria de jeito nenhum, meu. Vou pegar uma. Esperar mais um. Pegar uma vidinha aqui que não tem muito o que fazer. Oi! Eu te
seu trouxa. E aí? Oi? Obrigado. Tá toda bonita aí. Sabe? Vamos ver, pula então. Então pula então. Então pula então. Ele sabia pra onde que ele tinha que entrar. Seus trouxas. Eu quero ir pra casa de velho aqui perto, porque eu sei que o velho passa de um lado pro outro. Olha, fila, vem. Ah, tu acordou agora há pouco? Bru, ele não almoçou. Tu não acordou até amanhã? Tu não acordou até amanhã? Ah, não morre, meu. Ah, ué, deu um demônio. Ele acordou só. Ah, não acredito. Minha mãe queria ir pra Porto Alegre, eu vou apontar ela pra ir. Eu vou chutar. Pode cansar. Ah, não, eu tô queimado, eu tô com a minha escola tudo queimado. Tô um ovo queimado. Tá até embaixo, ó. Aqui, ó. Quer saber? Tem que ver a cara toda hora. Chorou toda a corda. Ah, chorou duas vezes. Primeira, eu não podia participar da brincadeira. Foi minha mãe participar com ela na brincadeira de levar a bolinha na colher, assim, sabe? Daí a Sofia conseguiu levar até o outro lado. Quando chegou na minha mãe foi pegar a bolinha, correu longe, assim, ó, e caiu o palco abaixo. A minha mãe não conseguiu nem sair do lugar, né? Ela ficou chorando porque minha mãe não tinha nem completado a prova. Foi uma boca aberta na hora. E a outra vez, ela fazendo... Não queria misturar ela, daí acabou misturando. Ficou na... Vai tomar das cadeiras. Só com o foi cuidado, assim. Cuidado das coisas, Sofia. Cuidado, cuidado não bater nas coisas. É, mano, verdade, velho. Ó, foi quase até o final, Deus, só com os guri. Na última botada, o guri pegou e deu um bundaço nela. Foi para longe. Tanto, ela pegou a cadeira e saiu chorando. Sabe o que ela tem que aprender a perder? É, não é só lá, é. Levantar. Você ganha sempre. Ah, mas chorou. Ah, deixa eu levantar pro canal. Se você acha que eu vou beber, só pra te esquecer. É, gente, pra fazer só tudo. Só pronto? Eu tô vendo que pode chocar. Hã? A doce. Então, vou pegar meu doce aqui. Que doce? Eu comprei. Quero farmar, muito pouco farm, mano. Vai, esse lobo aqui não dá pra atacar ele. Não dá, ele já tá levando tudo, ó. Olha o que tu tá fazendo, olha só que louco bem trouxa aqui, ó. Sozinho lá, pedindo pra morrer. Ah, tá louco. Oh, não, adianta. Olha. O Django só pode. Ah, esqueci que o lobo voltava. Ah, cara, foi. Uma pelo menos. Cuidado, cuidado, muito cuidado com essas coisas aqui.
Tá pertinho, pô. Deixa aqui, deixa aqui, deixa as coisas quietas aqui. Ah, mas é doce pra mim ou tô pra comer? Não entendi. Fica não, aqui. Não, pra te comer. Não, eu não vou comer agora. Pode botar as coisas em cima do computador. Como? Nada em cima do computador, teclado. Quando tiver fogo é que não dá mesmo. Você vê aqui onde vai ser. Por favor. Não, não é fogo. Por que vem essa chave? Por favor. Isso, gente, que isso demais. Isso demais. Sim, né? Tá sim, sim. Tu tá louco. Pegaram. Vou ter que sair, mas tô sem vida. Ah. Do LOL, só quem
Não, saca de mecânica. Vai jogar. Retardado. Os caras, mano. Olha aí, mochila. Os caras arregam. Aham. Olha o dano que ele tirou de mim. Não. Não comigo pro pé, não, mano. Não, é. Tá louco. Para o Mac, mano. Eu vou base. Fazer um morelinho e uma máscara. Eu vou tirar um dano. Ô Tom, sai daí, Tom, que eles estão indo aí. Não deu, Tom? Não deu. Não deu. Bota jogar bem. Bota jogar bem. Mid é iniciante. Eu só também. Faz isso. Não leva mal. Seu turno foi destruído.
Não tem o que fazer, mano. Deus do céu. Não tem correr. Mais. Só correr. Olha lá o laço que tomamos. Ah! Tá do fundo. O Django nem logou. Tô com bancha. O quê? Tô. Ele é o tubal do bem? Nossa, tudo bem. Você tem o tubal todo? Não, daqui a pouco ela tem. Ah, eu não sei como eu faço o corpo enquanto já basta. Pega, pega. Tô. Vai, eu entrei com o carro. Porra, mano. Abaixa o tom que joga, já esquece que a gente. Ai, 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 ai. Isso doeu. Que injustiça. Vou fazer um cronômetro, mano. Cronômetro. Os caras já vão dar GG. Acabou essa bosta. Sim, né? Não tem o que fazer. Ah, o bot muito, muito fraco, né? É, depois de deixar o cara abrir a lane, ele já era. Não, é, não, e o Kuto não viu quantas mortes do bot em pouco, em 10 minutos, o cara já tinha morrido 3 vezes, mano. Não tem o que fazer. Tirando o campeão de retardado, que é campeão de retardado, né? O cara vai aprender a jogar, mano, sem morrer. Os caras são doentes pra jogar com um campeão desse, né? Que se mata, né? Sua posição no momento, não sei o que. Apareceu um troço ali. Ei lá, o que que deu? Vamos, é aí, vamos ganhar agora. Tá difícil, meu irmão. Tá difícil, não tá fácil, não. Tu vai logar aí, meu. Quer adicionar aí? Não sei quem tu é, o Daniel Gomes aí, meu. Adiciona aí. Tu vai jogar aí, mano. Não te dá um tempo aí. Só apanhamos, como é triste, né, Tom? Cara, velho, irmão. Aqui aquele campeão ali é de retardado, né? Vamos combinar, né, mano? Aquilo aí era cara, pra... Os caras mandaram... que nem uma corrente, cara. Onde tem um elo foda que não... É, não tem. Chega meio caminho, os caras, ah, não tô mais afim de jogar. E fica só encebando e atrapalha, mas... sabe? Não, mas aquele campeão ali que tu tava jogando contra, aquele campeão ali era pra ser banido do... Ah, aquele ali é uma bosta. Ah, não, aquilo ali não tem jogo, o cara só se mata, mano. Só se joga na frente dos minions e ele renasce e tira dano. É um troço... Não tem... Ah, beleza, mano. Achei que tu ia jogar. Pode crer, meu irmão. Eu é tudo tá burro. Ah, eu tô falando, mano. Eu tô te ouvindo, Tom. Tá me ouvindo aí, Tom?
tá mudo. Vou sair da sala e chamar de novo. Você dá, sempre dá essas merda aí. Eu sou de cobra, pode crer, mano. Ganhar uma, Tom. Que é isso aqui, mano? É, bicudo. Alô? Tá ouvindo, teu? Voltou. Teu? Que falou, deu? Tô. Que deu, né, teu? Caiu a net, né, meu? Gosto de falar, porque toda hora caiu. Ah, foi a net. A Sofia no griteiro aí, teu. Ah, a Sofia não faz. Eu tava olhando o modem, olhei o modem vermelho, né, cara. Aí eu parei de jogar com o mouse sem fio, né, meu? Achei meu mouse com cabo, vai, é outra coisa. É outra coisa, eu tô jogando sem fio também, eu tenho que comprar um. Eu até vou comprar agora quando sair. Eu jogo sem fio também, uma travesseira, uma trancaceira, né? Eu tava arrumando umas coisas aqui e achei o mouse zero, cara, na caixa. Que pecado. Ah, não bota liga, meu, de cabo ainda. Ô, meu, tu conseguiu aqueles teus. No fim, tu conseguiu arrumar aqueles teus notes? Não, tô parado aqui. Tu tem que fazer o quê? Formatar eles? É que eu peguei dois pra arrumar, arrumei dois, agora tô com dois aqui pra ver se eu consigo botar pra arrumar. Os outros eram aqui da rua. Era um Cepacol e outro do Digão. Mas eu quero arrumar dois que eu tenho aqui pra botar nativo. Eu quero dar um pro meu. Eu quero dar um pro meu PA jogar também lá no. É, eu quero instalar o jogo, ver se vai rodar direitinho daí. É porque o jogo eu acho que roda, né? Não é? Logo, o meu note roda. Mas de vez em quando dá umas Mas eu acho que isso aí é do LoL mesmo, né? O LoL é meio bugado. Sim. O LoL é meio bugado mesmo. Tá com uma internet boa, vai embora. Ô, Tom, vamos meter na noite depois, mais tarde, lá na madruga? Vamos. Depois, lá pelas umas 10, 11 horas, na hora que a função acabar. Quê? Hã? Mamadeira, não tem mamadeira? Mamadeira? Ah, aquela não presta mais, aquela mofou. Toma no copo mesmo. Ué, mulher, tá lá? Então vai lá. Não, não é pra não dar, tá sujo mesmo. Eu acho que não vale a pena dar pra ela. Se tu acha que é só passar uma água e dar pra ela, tu dá. Eu tô te falando que eu acabei de te ver. Eu lavei a louça agora desde ontem de tarde, não vi. Eu vi a madeira ali da Valente, tá meio ruim. Não é, chega, ouve então. Ó, calma, Tom. Eu não tô com estupidez, ninguém fecha, velho. Outro daqui. Ah, caiu caçador? Então tá, então foi. Bah, às vezes eu caio de suporte, cara. Às vezes? Às vezes eu caio de suporte. É, mas aí tu tem que pegar um suportezinho, Tom, que suporte sabe qual é a vantagem do suporte, mano. Tu não precisa farmar, né? Tu não precisa pegar os last hits. Que é a última batida pra pegar as moedas, entendeu? Só precisa defender o cara que tá do teu lado, né? Ah, toda vez que eu joguei de suporte, os caras queriam me matar. Ah, é. Mas claro, os caras ficam bravos, né? Mas que os caras. Ah, os caras são foda, na real, mano. É que tem várias turmas, às vezes pega umas turmas tribo de jogar. É, depende. Pega uns, né? Que uma gurizada que só quer se achar. Não, e xingar, isso. Né, cara? Meu Deus. É, eles só não xingar, eles me xingam toda hora. Se xingam toda hora. Como é que me chamavam de. De lixo? Lixo? Não, de. É, que não é. É outro significado do troll, é. Noob? Noob, é. Noob. É, não sabia. Tipo, sabe o que é noob, Thiago? É tipo troll, eu. Ah, tipo então é tipo troll. Toda hora. Mas quando os caras chamarem de noob, tu diz assim, cara, mas eu jogo há um mês, mano. Aí eles param, entende?
Só bota isso, em vez de tu xingar eles, Tom, porque daí se tu xinga, os caras pensam que tu tá avacalhando o jogo, entende? Porque tem cara que joga um tempão e entra na partida só pra avacalhar, entende? E noob troll não é quem joga, não joga bem. Noob troll é quem atrapalha, entendeu? É quem bagunça o jogo, entendeu? É, tu tá jogando um jogo de dama e chega um e dá um tapa nas peças, entendeu? Então se tu explicar pros caras, porra, meu, eu só jogo um mês aí, mano. Eu vou ali pegar um café rapidinho ali, tu be. Pois então, Daniel Gomes, pois eu tô falando, o maluco tá jogando bem pra caralho pra quem joga o mês, mano. Muito bem, tá jogando bem pra caralho. Ele segura os campeões, ele nem conhece os campeões que ele joga contra ainda, meu. O cara não conhece os itens e tal. Tá jogando bem pra caramba. Eu acho que o Tom caiu, velho. Deixa eu ver aqui. Vou ter que meter sozinho, então. Deixa eu ver se aqui no WhatsApp, ver o que aconteceu com ele. Se ele não receber no WhatsApp. Caiu minha net, mano. E aí, bicudo? Caiu aí? Vai voltar? Ué, cara. Caiu aí, rapaz? Vai voltar ou não? Pois é, eu também, meu. Era só fidando, não conseguia fazer porra nenhuma com o mês. Ele tá tri adiantado. Ele é gamer, joga game há muitos anos, né? Louco tem, ó. Vamos ver se ele vai voltar o Tom, cara. Ali, ó. O cara voltou na seleção. Seleção de campeão, meu. Olha só como tá bugado esse LOL, mano. Tom está ilegível pra entrar no seu grupo. Agora sim. Pô, meu, vou fazer selva.
Ah, sei lá, mano, louco não. Não voltou mais. Sim, tá voltando, tô esperando. Eu vou de jungle. Vou botar um som meu então. Som de autoria, Eduardo Rodrigues. Pra dar uma desvirtuada no som. Vamos botar o meu som aí, cadê? Aqui, então vamos lá. Som Mancha Leste aí pra vocês, galera. Foi! Cara, eu jogo, Daniel, eu jogo com outros campeões, mano, mas eu não gosto, tá ligado? Tipo, eu jogo de Oryx, jogo de WW, jogo de... tem mais que eu jogava? Já joguei de Brawl, joguei de Brand, mas, cara, sei lá, mano, eu não consigo, brother. Eu curto a mecânica do Rumble. E como eu não jogo ranqueada, mano, eu não tenho muita pretensão em jogar, tipo, eu jogo mais pra me divertir mesmo, brother. Então eu, pra mim, beleza, tá de boa jogar com um campeão só, tá ligado? Mas eu curto jogar de Oryx também, mano. E Oryx eu acho muito massa, só que o Oryx é foda, né, não tem controle. Tipo, o cara fica mais pro final do game, forte, né. O cara tem que jogar bem save no começo. Alô, Tom, tá ouvindo aí, Tubira? Alô, Tom, alô, Tom! Foi. Aê, caiu aí, mano? Caiu. Só ficar nessa putaria, ó, direto. Mas é assim, aqui também cai, às vezes nem é a internet, mano. Eu posso entender. Opa! O Daniel falou que tá jogando tri bem pra quem joga o Mason. É? O inscrito aqui falou. Ah. O louco disse que ficava 0-15 no primeiro mês. Ah, é, mas te ver, cara, não adianta, cara. Tá jogando bem pra caralho mesmo, mano. Tá louco. Agora que eu tô pegando a loja. É, e tu vai jogar bem, mano. Tem e tô olhando os vídeos do Mundial, né, meu? O cara. Já viu como é que é quando o louco arranca assim, isso tudo em linha na selva, assim, ó. Uh-huh. Todo mundo, cada um com o seu jogador. E não tem essa putaria, né, mano? É, tipo, o jogo é bem mais. Bem pouca morte, né? Isso, é, todo mundo, é inscrito, que eu falei quando eles vão se, hã? Quando eles vão se botar, eles se unem de 2-3 e pega um só e mata, elimina e libera a lane pro cara. Claro, é tudo estratégico, né, é um jogo estratégico. Estratégico, não é à toa, né, esse jogo, é. Ah, que massa esse jogo aí, cara. Mas o bom mesmo é uma K47 na mão, né. O Daniel, eu nem tenho main, porque eu jogo com muitos campeões, eu gosto de vários, até que o que eu não tenho. Ah, isso é legal, meu, eu queria gostar de vários também, assim, mano. É tri, show, mano. Isso seria normal, né, jogar com vários, eu que sou meio normal mesmo. Bani quem, mano? Quero Zed. Oh,
só quer mandar, né? Que vocês duas vêm pra cá só pra mandar em mim, cara. Loruta, quem é Loruta? Loruta. Ah, olha. Toca, Mitch. É meu, se inscreve aí. Ao vivo a trollada. Dá uma força, dá uma força. Fedanda Fiora Meet. É o título. O título. O título é Troll. Troll. Trollzinho perfeito. No começo eu gostava de Cássio. Ah, Cássio, até é tonelada de dano, né, mano? Azevedo Discord. Eu ia de Kate nesse caralho. Brasil! Hoje eu tô sem cã aí, galera. Tô com a cã desligada aí, que eu tô com problemas de estética visual. Mas as lives tem cã aí, mano. Isso aí, os caras caíram tudo nas lanes invertidas. Isso aí vai dar uma bosta das grandes. Aí, tu não viu o cara chorando ali? Suporte não, troca. Vai dar merda. Vamos botar de novo meu som aí, que hoje eu tô a fim de ouvir a minha música própria. Vamos de novo, Eduardo Rodrigues, Mancha Leste. Produção minha e do Leandro Bublesque. Música própria aí, galera, no canal. Aqui é tudo próprio. Não tem plágio não, mano. Olhando, cara, eu tenho olhado e ver aí. Ela me disse, cara, eu não sou normal. Só de pensar em seu olhar, eu já me perco. Essa garota não tem jeito. E agora o que eu posso fazer? Então, pô, então, vamos ver que trolladinha. Um dia eu acorde com você. Será que eu peguei na jungle? Nem vi, eu nem troquei meu smite. Ah, ainda bem que troca automático agora. Ah, meu, tu pegou um timo. É foda esse louco aí, mano. Ele larga os cocô. Ah, é, esses cocôzinhos aí. E a sarabatana, sabe aquela sarabatana que ele tem ali, ó? Aquilo ali tem dano pra caralho, você tem que tentar ficar sempre atrás dos seus minions azul pra pegar. Obrigado, ali. Tira dano, se pegar 3 em ti. Tira um baita de um dano. Aham, tira dano pra caralho, mano. É trichado esse campeão aí. O Master é tranquilo pra mim, ele faz mais rápido que eu, mas se eu encontrar ele e eu enxergar ele primeiro que eu, dá certo. Ele só não pode me enxergar primeiro. Ele não pode startar. Se ele startar antes, ele me mata. Se ele startar antes, eu mato ele. Não tem meio termo. Hee!
um invade, vamos dar um invade. Ô Tom, vem comigo agora, Tom. Vamos dar um invade depois que tu dá TP lá no teu top. Ou não. Não, acho que vai dar merda. Vai dar merda isso. Fica lá no fica no red. Tá? Fica lá, fica aqui, ó. Fica aqui e depois bota uma ward. Mano, vem aqui, ó. Tô muito alto a TV, cara. Tá muito alto sim. Lá em alto, aqui tá alto pra caralho também. Luz, não dava pra ouvir nada. Agora eu trolei, mano. Tava muito alto aqui também, tu falou, tá muito alto essa TV, eu me liguei que tava muito alto. Vem, mano. Não, é aqui que tá alto. Não, mas aqui também tá. Aqui, ó. É. Ai, meu amor. O que tu quer? Ah, é. Aí falou. Eu falei pra ele falar se não ia. Deu ruim? O cozinho tá aqui no blue. Tá aí? Eu tava vindo aqui, tô atrás dele. No red. Que tá aí, ele é um safadinho. Uhum, bate nele. No começo ele é fraco pra caralho. Bate nele. Como é que ele fica escondido? Bate nele. Bate nele, que tu mata ele. Bota, vai. Foi. Boa, Tom. Viu? Eu te falei, mano. Só bater, só acreditar. Vai, mas é só acreditar. Nem fudendo. Tu viu que o logo botou nem fudendo. Ah, meu mouse tá falhando muito, mano. Aí, meu, minha vida, meu. Me fuderam com a minha vida aquela hora lá. Eu não vi que ele tava escondido ali. Também eu fiquei parado ali, né? Perdi muito tempo. Mas deu bom no começo. Deu a minha trollagem, o cara já fez aqui. São fora, galera, meu Deus. Aí trolei na de saída. Fazer. A perna da jungle malzão, mano. Agora eu peguei o E. Aí jogou nice, protegeu meu Redstone. Aham. Ah, cadê? Ia roubar, tu viu? Roubar não, ele ia ficar ali pra... Também que eu botei um hard ali também. Aham, uh-huh. Não, isso aí, por isso que eu te falei, antes tu não fazia, eles lembra? Aí os caras iam ali e roubavam, né? Quebra toda... Sim. Todo cara. Boa. Tem aranguejo aqui, mano. O cara já fez. Tô chegando aí, Tom, ó. Ah, eu dou TP, tô quase morto. Tá quase morto? Então chega. Tá, sai que ele vai me matar. Sai, isso aí. Ainda bem que eu saí, mano. Ele tira muito dano, tu viu? Deu dois lambidos em mim. Mata! Bate! Ah, foi um risco. Eu ratei, desisti, voltei. Ah, foi aquela desistida ali que cagou. Achei que não dá. Não, mas faz parte. O que, que eu faço aqui, mano? Pegar uma pink. Trolei também. Que é isso, mano? Ah, tem umas musiquinhas que eu vou te contar uma coisa, mano.
Agora eu vou te pegar, tu não foi em base, tá só pelo risco, infeliz. Uhum, isso aí. Vai ver. Aí trolei. Perdi um monte de tempo. Aí, meu computador queimando uma querosene. Tu dá um tab. Pega ele por trás do mapa, ele vai achar que eu não tô na área, ele vai se atochar comigo. Olha isso, mano. Agora foi. Agora foi. Finalmente. Ai, tá dando PP, infeliz, cara. Não vai dar tempo de chegar, não. Ah, meu azarado. Tá muito foda, não enxergo nada. Minha televisão tá muito ruim, mano. Nossa. Level 3 ainda, meu Deus. Vou armar mesmo, senão. Ferrei. Pegaram, os dois me pegaram aqui. Master tá aí? Ah. Coisa tá aí. Como é que ela subiu aí, mano? Nem vi. Master de vida cheia, mano. Ah, louco, hein? Farmar aqui que eu ganho mais. Onde ele saiu, mano? Sei lá onde é que ele saiu. Aí não, né, mano? Soladinho Master, hein? A busta das pedras, eles estão... Sim, né, cara? Os caras pegaram os aranguejos, mano. Fiquei muito pra trás. Eu tô chegando, deixa eu só fazer... Ah, eu não vou conseguir fazer essas pedras. Ah, o cara... Ah, agora eu trovei. Ah, não! Ah, o cara tá fortão, mano. Tá 4-1, nem era pra ter ido, não tinha visto. Bah, nem era pra ter ido nele, trolei, mano. Ele tá forte, ele me deu 2 tapas. E eu também fiquei silence, mano. Muito... Ah, eu fiquei silence bem na hora, mano. Aí trolei, mano. Esse louco é chato pra caralho, então. Esse louco aí nem tem como o cara ficar muito... O cara vai pra cima dele, ele tira muito dano, né? Ah, ele me tirou dano de longe, né? Aham, é aquela sarabatana, né? É que tu tem que ficar andando pra um lado e pro outro, entende? Tentar escapar quando ela lhe jogar, tu tem que tentar dar uma... Ah, não acredito! Volta! Ah, filha da puta, meu! É, não, ele é muito chato. Não tem, mano. Agora eu me irritei. Não, fica safe, tô embaixo da torre tentando farmar, porque se tu não farmar tu não vai conseguir crescer, mano.
Ah. Entendeu? Tu não vai tirar dano dele. Por mesmo que tu não tá tirando dano dele, aí ele tá tirando dano antes de ti. Ah. E aí, tipo, tu não vai conseguir nunca ganhar a troca, porque ele já tá tirando muito mais dano que tu. Então quer dizer que a troca com ele já praticamente tu não ganha mais nenhuma. É. 1x1, entendeu? Só se chegar alguém conjunto. Eu vou fazer as pedras, que nem o brother falou ali, mano. Eu não faço. É que eu não sou jungle, cara. Eu me perco fazendo a jungle toda hora. Tô muito ruim de jungle. Perigo! Perigo! Aí deu bom até. Ah, que eu faço, mano? Ah, esse bicho tá me tirando muito dano, velho. Aham, uhum, tu não vai ter que fazer, tu vai ter que ficar. Eu vou ter que chegar aí daqui a pouco, apesar que eu também não sei o que nós posso fazer muito, não. O negócio é tu ficar, tipo, te defendendo, então. E se ele derrubar a torre, deixa, vem recuando, que daqui a pouco se o time desafoga aqui. Vamos pra cá. Vamos pra cá. Pronto, agora... Ah, não tirei nada de dano, não, cara. Não tira, nada. Não tira. Não tira. Tô chegando, Tom. Não vai, que tem só o mino dele. Sai, que só tem mino dele. Eu tô pra ti. Tu viu? Sabe por que tomou aquele dano? Porque só tinha mino dele, mano. Ele tá acertando ainda. Só tinha mino dele, mano. Ele vai vir, Tom. Ele vai vir aí, não fica parado aí. Tem dois aí. De merda, então toma outro. Vem, Tom. Bate que é teu, Boa. Tô chegando. Tem um atrás de ti, hein? Aham. Deixa ele vir. Porra, cara. Porra, mano. Tava indo aí. Não, mano, onde tava tu vim. Eu era pra mim não ter descido. Trolei. Falei, trolei, galera. Ah, que merda, meu. Nem era pra ter ultado, na real. We'll be right back.
Mas tá meio parelho as mortes. Tá, tá sim. Vai, porra. Não deu, mano. Não deu, caralho, mano. Tu sumiu na hora. Que eu faço, Brod? Tinha que fazer uma máscara, mano. Olha, fazer um dano aqui, aqui mesmo, foda-se. Caiu, mano. O time saiu, Tom. Rapaz? Sim, por isso que ele não apareceu, mas aí ele caiu do jogo. Ele vai pegar. Ah. Catarina? Só o Benton. Sai, sai que eu fico na tua frente. Só de base. Drake
Draven tá gripado, meu. Draven tá gripado. Fazer o que, né? Ó, oh, caiu, Tom. Caiu. Onde é que foi essa praga, mano? Tô com 1.500 de moeda, vou base. Agora eu vou conseguir fechar um morel. Antes. Isso aí. Ah, eu saí e fiquei chupando bola. Jogador de CBLOL. CBLOL. Jogando normal bem. Cadê teu canal? Cadê teu canal? Cadê teu canal? Quantos inscritos? Ah, reporta. Seu piá de bosta.
E nem vou. Bot bom não precisa. Bot bom não perde lane. Deixa o Veigar e a Fiora. E a Fiora. Deixa o Veigar e a Fiora da GG. Que deu aqui que eu rateei, meu? Ué, que deu? Reporta, como se isso fosse, como se isso importasse. Ah, me pegaram. Cara, vocês são umas comédias. Hã? Não. Entender dessa vida. Pra quem acha difícil. Que olha? Nessa vida. Ah, tá a boca aberta. Viu? Vê o quê? Ah, não tem nada. Você não perguntou. Inimigo enfurecido. Olha, soladinha. Solando. Mas a Minipom. Salve, Miss Fortune! Sim, meu, ah. Se divertindo. É? Se divertindo. Ó, o meu cachorro quente, vocês me deram, já quero comer. Não, é que eu curti. Então. Muito partido. Ah, é, eu tô negativo, né? Negativo, ah, é, eu tô negativo, Fider. Ah, é, eu tô negativo, né? Ah. Negativo, piada.
Seus trofos, seus trofos. Aí, Uta, tô, Uta! Uta, tô! Saltei em cima do um. Ah, saltei. Já ultou? Ah, quase que faço double. Cara, vocês têm que jogar ranqueada, meu. Foi. Ranked, meu. São tóxicos demais. Essa dá pra ganhar disso, Daniel. Ah. Sua torre foi destruída. Ah, deve ser. Sim, com player. Com vocês não mesmo. Não mesmo. Aí, Tom, sai daí, Tom, sai daí que ele vai te dar dano. Só sai, Tom. Os caras me dando. Ui! Explodiram. Consegui sair. Morri 10 vezes. Ah, louco. Não dá nada, Tom. Ah, morri, nem vi, achei que tava jogando ainda. Até caiu demais. Os caras já... Corta jungle. Cara, até eu vou me reportar. Até eu vou me reportar. Muito alto. Muito deve alto. Ser. Deve ser eu mesmo o problema, ah, do que os caras são chorando. Tá muito alto, tá de fora, eu tô ouvindo a TV. Ah, eu tenho que buscar a mulher agora, Tom. Então tá. Aí, depois mais tarde vão meter? Vamos. Eu vou buscar a mulher agora. Daqui a pouco mais, só fazer minhas mãos aí. Vou pegar um sol na rua também. É. Como é que é? Pegar um sol na rua. Ah, pegar um também, tem sol aí? Tem uma finaleira da tarde. Valeu, brilha muito no Corinthians. Brilha muito no Corinthians. Alô, Marcelo. Aqui também. Não quero saber jogar com gente assim, já bloqueei, ó. Pronto, meu amigo. Vai chorar. Ah, mas jogou muito, meu. Jogaram muito, meu. Olha aí, ó. Jogaram muito. Eu sou o troll, eu sou o troll. Ah, mas não fui eu, não fui eu. Eu não fedei, mano. Ah, eu não fedei.
Se eu não tivesse largado, ia dar bom, deu bom, deu bom. Bom jogo, bom jogo. Só os tóxicos. Tóxicos reclamaram. O jogo todo. Do meu time. Veiga. E a Fiora. Mas faz parte, né, mano? Não vou poder, filha. Ô, Daniel, pode crer, meu. Pedro, Rick, tem vaga. Ô, mano, eu vou ter que dar uma parada. Vou ter que ir lá buscar minha mulher lá no trampo. Daqui a pouco mais eu volto aí. Valeu, valeu aí, Purp. Diamond, se inscreve aí, meu. Valeu, valeu. Foi bom jogo, foi bom jogo. Eu joguei mal, eu não sou jungle. Jogo bem mal de jungle, né? Eu só não sei pra quem que as pinas... Por que eu jogo ranqueado, então? Se querem dar isso... Tá show, né, meu? Normal game é pra brincar e rir. Ô, Daniel, vamos jogar mais tarde sim, meu. Vou fazer minhas mãos aqui. E mais tarde eu vou entrar sim, vamos jogar sim. Deixa eu falar com a minha filha aqui que ela queria me chamar pra partida. Acho que ela ouviu. Filha, eu vou ter que sair. Vou ter que sair. Mas volto. Volto logo. Então tá, galera. Valeu aí. Mais uma livezinha. Mais tarde vamos meter mais uma live aí. Salve, Winnie. Salve, meu irmão. Tanto tranquilo. Winnie? Deve ser isso, Winnie. Salve eu. Salve. Estamos terminando a transmissão aí. Volto mais tarde aí, quem quiser adicionar aí da galera que tava no outro time, até do meu time, até os que ficaram tiltados lá. Né? Tipo, os caras querem que o cara seja profissional do LoL, né? Tipo, então tem que jogar ranqueado, jogar normal, não pode tiltar, mano. E outra coisa, não é canal de gameplay, né, mano? É canal pra se divertir, mano. Gameplay tem vários outros aí, tem Yoda, tem Daniels, tem os caras que jogam bem pra caralho. O meu canal é contrário disso, meu. É pra se divertir, brincar, juntar a galera. Joguei feio, bosta. Não jogou nada, jogou tri. Capaz, jogou muito bem. O negócio é jogar e não tiltar. Jogou muito bem. Esse jogo é um jogo de emocional também. Quem se atrapalha e tilta, aí sim que fica horrível. Tá, galera, eu vou dar uma parada aqui, mas logo mais, hoje aí eu vou fazer live na madruga, aí na noite, mais tarde. E aí nós vamos voltar aí depois pra fazer mais uma live. Eu vou ver se eu ligo a cam também depois, botar um pouco meu rostão aí, eu tô meio que detonado aí. Mas acho que vou fazer com câmera, depois mais tarde aí. Então eu quero mandar um salve pro Daniel Gomes, que participou aí, o Skull, sempre parceiro, nosso pai que é assassino. E o Winnie ali que entrou agora aí, espero que se inscreva no canal aí. E é isso aí, pessoal, é só colar aí que a gente joga junto, né? Mas é daquele jeito, né? É pra rir e brincar, né? Não é pra ficar xingando e brigando ninguém. Perder e ganhar é do jogo, né? Senão não teria graça só ganhar. Valeu, galera, vamos lá, solta o som aí nessa live. Valeu a presença e a participação de todos aí, Mancha Leste. Até mais, galera! Não dá, Matheus! Porra, se estiver vendo aí, mano, eu vou ter que dar uma saída aí, mano. Só mais além. Ah, ele já me convidou umas várias vezes pra jogar. Sempre quando eu vou jogar, ele... Sempre quando ele me chama, eu tenho que sair. Então tá, galera! Valeu! Agora eu fui mesmo.